Boa tarde aí para você que está assistindo essa aula ao vivo. Bom dia ou boa noite se você vai assistir aí uma das nossas reprises aí, seja nos canais de televisão, seja no nosso canal do YouTube Educa.pe. Seja muito bem-vindo, agora não só o estado de Pernambuco, mas o Brasil inteiro aí, prestando atenção na educação, que é referência para o Brasil inteiro. Eu sou o professor Aquiles Cavalcante e a gente tem mais uma aula juntos, né? Transformações químicas. Vamos falar aí de como as reações químicas influenciam no nosso dia a dia e estão presentes, inclusive, aí nos nossos alimentos. Tá certo? Antes da gente iniciar a aula de hoje, eu queria fazer um convite aí para você, seja estudante, seja professor, para nos procurar lá no Instagram, AquilesCavalcante. E aí é uma, um instrumento, uma forma que a gente tem aí de conversar, de tirar alguma dúvida, de receber um feedback. De repassar esse material aí, se for do interesse aí, tanto do estudante como do professor. Então, fica à vontade. E a gente está sempre à disposição para cooperar aí com a educação, tá certo? Então, dito isto, dado esse recado, vamos lá, vamos iniciar a nossa aula, né? Quem nunca se deparou aí com uma tabelinha dessa, né? Então, basicamente, todos os alimentos industrializados, né? Que passaram por algum processo de industrialização, tem que ter essa tabelinha. É uma tabelinha de informações nutricionais. Então ela tem que ter aí pela lei brasileira algumas informações importantes. Por exemplo, delimitação de porção, né? Então, de acordo com o alimento, essa porção pode ser maior, pode ser menor. Então tem alimentos que a porção vai ser de 5 gramas, vão ter alimentos que a porção vai ser de 30 gramas, proporcional ao que a gente consome. Nessa tabela vai ter que ter lá ó, o valor energético, ou seja, quando a gente fizer a digestão daquele alimento, se a gente consumir ele e fizer a digestão, quantas calorias serão absorvidas pelo nosso corpo? Veja, não é o tanto de energia que ele contém, tá certo? Mas é o tanto de energia que ele consegue transferir para o corpo. Além disso, a quantidade em gramas de macromoléculas. Então, ó, de carboidratos, quantos gramas tem? Então, eu tenho 2,7 gramas. De um total de 5, né? Então, cada porção com 5 gramas deste alimento aí, eu tenho mais da metade como sendo carboidratos. Proteínas, eu tenho 0,7, né? Então, um pouco mais aí do que 10%. Gorduras aí, ó, também 0,7, de um total de 5 gramas. E assim por diante. Aí eu posso fazer uma situação da gordura: se ela é saturada, se ela é insaturada, se a gordura é trans a quantidade de fibra alimentar, a quantidade de sal, de sal, né, representada aqui, que é o principal deles, que é o sódio, né? Existem outros sais minerais que possam estar presentes nos alimentos, mas o sódio costuma ser o mais importante deles, porque é o que é mais importante, é o mais relevante para o aumento da pressão arterial, por isso que ele acaba recebendo destaque. Outros sais minerais, de acordo com o tipo de alimento, também aparecem. Então, quando a gente comp compra aí um chocolateado quando a gente compra um leite, é comum informar aqui a quantidade de cálcio, de zinco, de magnésio, enfim, outros sais minerais, para a gente ter uma noção da quantidade aí de nutrientes que esse alimento nos fornece. No caso dos sais minerais, os micronutrientes, né? Essa expressão macro e micro tem a ver com a quantidade deles que nós vamos consumir. Então, carboidratos. Proteínas, gorduras, macronutrientes. Precisamos de uma quantidade grande. Grande quanto aqueles? Carboidratos, 400, 500, 600 gramas ao dia. Isso vai depender muito do peso da pessoa e de quais carboidratos eu estou consumindo, claro. Mas eu estou falando aí de centenas de gramas. Quando a gente vai para as proteínas, aí já é uma quantidade um pouco mais moderada, mas ainda assim uma quantidade grande. Eu estou falando aí de. 1 grama até 2 gramas por quilo de peso corporal. Então se você pesa aí 80 gramas80 quilogramas, melhor dizendo, a gente teria que consumir 80 até 160 gramas de proteína Por que, que essa quantidade vai variar vai variar de acordo com a necessidade da pessoa então por exemplo, se eu estou me referindo a alguém que é um atleta que exige muito da sua musculatura automaticamente vai precisar de um teor de proteína mais elevado. 2 gramas aí, até 2 gramas por quilograma corporal. Se é uma pessoa que tem uma vida normal, comum, faz atividade física com pouca regularidade, digamos assim, com baixa intensidade, aí um grama, talvez um pouquinho mais, um pouquinho menos. Tudo isso vai influenciar. Se é um adolescente em fase de crescimento, se é um idoso, isso influencia na quantidade de proteína. Mas ainda estamos falando em gramas. Gorduras vai no mesmo caminho. Agora, quando eu passo para sais minerais, para as vitaminas, eu já estou falando em quantidades que são milhares de vezes menores. Então, miligramas, né? 100, 200, 300 miligramas são suficientes para muitas substâncias. Algumas vitaminas, microgramas, então milhões de vezes menor a quantidade. Por isso que a gente chama de micronutrientes. Então fica claro aí na sua cabeça, tá? Macronutrientes substâncias que eu preciso consumir com maior em maior quantidade quais são elas essencialmente carboidratos proteínas gorduras micronutrientes as substâncias que a gente consome em menor quantidade então basicamente aí vitaminas e sais minerais ou pelo menos ah, de modo mais contundente tá então o que são as transformações químicas né como elas servem? Para nos fornecer energia, para manter o nosso corpo em funcionamento. Vamos pensar aqui um pouquinho, tá? O que é uma reação química? Reação química, basicamente, é quando eu modifico as ligações dos átomos. Então, por exemplo, aqui eu tenho moléculas de hidrogênio em azul, representadas por bolinhas azuis, e eu tenho molécula de oxigênio, representada por bolinhas amarelas. Numa reação química, o que eu faço é quebrar ligações entre os hidrogênios, separando eles, e entre os oxigênios, também separando. E ao quebrar essa ligação, eu formo novas ligações. Que se antes era de um hidrogênio com outro, agora passa a ser de um hidrogênio com um átomo de oxigênio. Ligações novas, nova energia. E aí, essa energia pode ser liberada ou ela pode ser absorvida. Veja que nesse exemplo, eu mudei o elemento químico que fazia essa ligação. Então, antes era só hidrogênio com hidrogênio, oxigênio com oxigênio. Agora passou a ser hidrogênio com oxigênio. Essa é uma forma de ter uma reação química. Mas não só isso: no grafite e no diamante, tem uma reação química que transforma um no outro. E essa transformação não passa por mudar a ligação entre os átomos, no sentido de quais átomos se ligam, né? Porque tanto o grafite quanto diamantes são formados apenas por carbono. Então, só tem carbono na constituição deles. Então, o que é que muda? É que na estrutura do grafite eu tenho ligações duplas. Tem carbonos do tipo sp2, né? É um carbono que forma Duas ligações simples e uma ligação dupla. Enquanto que na estrutura do carbono né, presente no diamante, eu tenho três ligações simples, quatro, aliás, né? Perdão. E aí o fato de eu mudar esses tipos de ligações é o que faz com que eu tenha moléculas com características a, diferentes. Então, os elementos aí são exatamente os mesmos. Mas eu tenho substâncias distintas, porque os tipos de ligações que os formam mudaram. Então, sempre que eu tenho uma mudança nessas ligações, a gente chama isso de reação química, de transformação química. Toda vez que a gente se alimenta, a gente está fazendo um processo desse. Durante a digestão, ligações químicas são quebradas, novas ligações são formadas e aí a consequência disso é a liberação de calor, liberação de energia, que faz o nosso corpo manter-se em funcionamento, certo? Então, vamos lá aí agora falar um pouquinho sobre esses macronutrientes, né? Então, a gente começou falando aí sobre os carboidratos. Então, o que são os carboidratos e qual é a função, ou quais são as funções específicas, né? Então, carboidratos, ou os açúcares de maneira geral, são substâncias químicas com base em carbono, hidrogênio e oxigênio. e elas se organizam de maneira a formar um número variado de substâncias. Quando eu tenho aí, por exemplo, cinco carbonos na composição, a gente vai classificar aquele carboidrato como uma pentose. Se eu tenho 6, exose, se eu tenho sete éptose e assim por diante existe uma gama aí grande de carboidratos tá certo e esses carboidratos normalmente a gente só faz referência a pentose e hexoses porque são as mais importantes são os mais importantes aí para uh, os seres vivos para se man manterem vivos esses carboidratos de forma isolada a gente chama ele de monossacarídeos então, quando apenas uma molécula compõe aquele carboidrato, não importa se tem três, quatro, cinco, ou 6 carbonos, se é uma molécula só, monossacarídeo. Quando eu faço a união entre duas moléculas de carboidratos, aí eu já passo a chamar de disacarídeo. Então, por exemplo, a sacarose, o açúcar comum, é uma união entre a glicose e a frutose. Sempre que eu faço a junção desses carboidratos, eu tenho a formação de um disacarídeo, tá? A lactose é semelhante àquele açúcar presente no leite, né? Você já deve ter ouvido falar disso, leite sem lactose. Ou creme de leite, ou leite condensado, iogurte livre de lactose. Ou seja, aquele açúcar, aquele disacarídeo presente no leite, ele já não existe mais. Por um processo industrial que se realiza ali. Então, eu coloco a enzima, que é uma substância que vai facilitar a quebra dessa lactose, transformando ela ou separando ela nas suas, nos seus dois pedaços, a glicose e a galactose. Se eu, por outro lado, ao invés de unir apenas duas moléculas, eu unir três, quatro, cem, mil moléculas, aí eu já formo o que nós chamamos de Polissacarídeo. Então, um polissacarídeos são carboidratos de estrutura longa, tá certo? Ou seja, com muitas moléculas na sua composição. Nesse caso dos polissacarídeos, eles costumam ter duas funções. Veja, enquanto mono e disacarídeos, as principais funções estão baseadas em fornecer energia, polissacarídeo ele consegue ir além. Ele tanto tem função energética, né? Serve para nos dar energia, como também ele pode ter função estrutural. Então, no caso das plantas, por exemplo, é, por exemplo, a celulose, que é um polissacarídeo feito de glicose, serve para formar ali ou para ocupar a função de um esqueleto, né? A gente sabe que nós mamíferos temos ossos, esqueletos que nos estruturam. Plantas não têm esses ossos, não têm essa estrutura calcificada mas eles têm nas suas células a celulose e a celulose é o que faz dar mais robustez nessas células vegetal e permitir que uma árvore se erga de forma ereta, tá certo? Então também tem função estrutural os carboidratos, sobretudo quando a gente fala de um polissacarídeo, a quitina por exemplo onde forma os esqueletos dos artrópodas, né? Os cascos, as patas dos caranguejos, da lagosta são carboidratos, é um exemplo de um polissacarídeo. E, em razão da sua estrutura, lá serve como uma, uma forma de dar resistência, de dar suporte mecânico a esses seres vivos. Então, os carboidratos têm funções diversas, mas a principal função é função energética, é fornecer energia, mas também aí função estrutural. Então, aí estão tá alguns exemplos de algumas moléculas. Então, ó, a glicose, cada pontinho desse daqui, ó, representa um átomo de a carbono. Então, a glicose tem aí os seus carbonos, os seus seis carbonos, tem as suas estruturas de OH. Se a gente for para a ribose, já é uma estrutura um pouquinho diferente. A desoxirribose, cada estrutura vai caracterizar o tipo de carboidrato e a sua aplicação. O que é que todas elas têm em comum? Todas são formadas por um único anel por uma única estrutura, por uma única molécula, então são todos aí monossacarídeos, tranquilo? Agora a gente fala das proteínas, né? Então o que são as proteínas? Proteínas elas têm função mais ligada à estrutura, não é apenas isso, mas o principal fator, a principal importância das proteínas, ela é de ordem estrutural. Então para que a gente consome proteínas? Via de regra para compor, para construir os nossos músculos, os nossos órgãos, para manter o nosso corpo em funcionamento. Mas é bem verdade que, por exemplo, no processo de digestão, as proteínas são usadas para facilitar a quebra de ligações químicas, as reações. Então, as proteínas têm várias utilidades, mas a principal é uma forma estrutural. Tá? Depois a gente fala um pouquinho de onde que a gente consegue encontrar com mais facilidade aí. Carboidratos, proteínas e gorduras. Como forma da gente balanceada, da gente equacionar quais alimentos eu preciso ter na minha alimentação, em maior ou em menor quantidade. Então, que estrutura é essa que a gente está mostrando agora? Isso aí é a base de um aminoácido. Então, aminoácidos, quando se unem, formam as proteínas. E aí, o que, é que um aminoácido tem que ter? O que, é que uma molécula tem que ter para ser chamada de aminoácido? É preciso que ela tenha um grupo carboxílico, né? Então, carbono fazendo ligação dupla com o oxigênio e uma ligação simples com uma hidroxila, um OH. Teve isso, já posso dizer que a estrutura é um ácido carboxílico. E tem que ter também um grupamento amina, né? Ou seja, um nitrogênio ligado ao carbono e fazendo ligações simples sempre ligações simples ou com átomos de hidrogênio ou com átomos de carbono. E, num desses carbonos, que se liga tanto à carboxila quanto ao grupamento amina, uma cadeia de carbonos ou até mesmo outro hidrogênio. Se eu tiver isso aí, esses três elementos, né, grupo carboxílico, grupo amina e essa cadeia lateral, que pode ser até, pode ser vários carbonos, mas também pode ser um hidrogênio, eu vou ter então aí um aminoácido, Tá? Então, quantos aminoácidos podem existir? Aqueles infinitos. Quantos compõem os seres vivos? Apenas 20. Então, 20 aminoácidos formam os seres vivos, as proteínas presentes em todos os seres vivos no a planeta Terra, pelo menos. Né? E aí, o que, que acontece? Esses aminoácidos eles conseguem formar ligações peptídicas. Eles se ligam a outros aminoácidos. E como é que essa reação acontece? O grupo OH, a hidroxila de um aminoácido, se liga ao hidrogênio de um outro aminoácido. Que hidrogênio é esse? Um hidrogênio do grupo amina. Quando isso acontece, a gente tem uma reação química que libera uma molécula de água. E aí essas duas estruturas, ou seja, esse carbono, acaba se ligando aí ó ao nitrogênio. E essa ligação é o que nós chamamos de ligação peptídica, olha lá aí. Então, na formação dessa ligação, libera a água e agora eu tenho um dímero, né? Duas moléculas de aminoácidos ligadas. Com três aminoácidos, um trímero e assim sucessivamente. Até que quando eu tenho 10, 20, 50, 100 milhares de moléculas de aminoácidos ligados, eu posso chamar de polímero. Ou seja, uma molécula formada por várias partes. Poli, vários, e esse mero partes, né? Vários pedaços. Então, um polímero. Como que eu chamo esse polímero especificamente? Proteína. Então, nas ligações peptídicas, é isso que eu tenho, vários aminoácidos se combinando então para formar essa estrutura proteica, tá certo? E aí por fim né dos nossos macronutrientes a gente tem aí os lipídios né o que são os lipídios os lipídios são basicamente os óleos e gorduras e aí quais são as funções de óleos e gorduras a gente tem função de vitamina a como complementação de funcionamento do organismo a gente tem lipídios funcionando como reserva energética a gente tem eles funcionando como estrutura então nas nossas células por exemplo nós temos a, os fosfolipídios construindo ali uma barreira ao redor das nossas células na membrana plasmática então os lipídios eles estão aí terão diversas funções como que esses lipídios vão ser classificados e como que eu os identifico lipídios via de regra são ácidos carboxílicos lembra acabamos de falar deles lá nos, nas proteínas né então tá aqui ó o carbono Fazendo dupla ligação com oxigênio e um OH, uma hidroxila no mesmo carbono. Só que aí para ser considerado um lipídio essa cadeia carbônica tem que ser longa, ou seja, tem que ter vários carbonos ligados uns aos outros. Dependendo de como é essa cadeia eu posso classificar como saturado ou insaturado. Um está a diferença entre eles: nas cadeias insaturadas eu tenho ligação dupla. Posso até ter ligação tripla, não é comum. O normal é ser só ligação dupla, tá? No máximo. Mas eventualmente aparece sim uma ligação tripla. Enquanto que nas cadeias saturadas, todas as ligações entre o carbono são sempre ligações simples. Qual é a diferença de um para o outro? É que nas cadeias saturadas, as moléculas elas são mais planas, elas se aglomeram com muito mais facilidade. Por isso, inclusive, que a gente tem que ter cuidado com o consumo dessa gordura. Porque, como elas se aglomeram com mais facilidade, é mais fácil delas gerarem um entupimento das nossas artérias, das nossas veias, dificultando o processo de circulação do sangue. As cadeias insaturadas não, elas não têm esse poder de compactação justamente porque a dupla ligação. Quebra essa linearidade, né? Tira essa estrutura mais uniforme. E aí elas não conseguem se encaixar uma na outra, consequentemente, fica mais fácil ah, de evitar, na verdade, essa aglomeração, esse entupimento das veias. Então, gordura boa, gordura insaturada, tá? Presente ali principalmente ah, nos peixes e em alguns alimentos de origem vegetal: azeitona, o abacate, a própria soja enquanto que a, o óleo a gordura saturada normalmente traz aí um prejuízo principalmente quando consumido em excesso profissionalmente no nosso corpo. Então essas são as características? Né? Então aí ó efeito do no nosso organismo, o HDL né? e o LDL, qual é a função? Qual é a diferença entre eles? O LDL é um colesterol sintetizado pelo próprio organismo a partir da gordura. E ele tem função estrutural, é ele que vai estruturar as células. Então ele é sempre bom, tá certo? Apesar da gente chamá-lo de mal, ele é sempre bom. O termo mal aí surge porque é mais fácil dele estar em excesso. E como nós já vimos, um colesterol ruim, né? Ou um colesterol do tipo de cadeia saturada, tende a formar essas placas que entopem as nossas artérias. E aí é onde ele se torna mal. O HDL, por sua vez, ele é baseado na cadeia insaturada. Então, qual a função dele? Passar pelo organismo coletando todo o excesso de LDL e levá-lo de volta para o fígado. Por isso, o nosso esforço dietético na nossa alimentação é sempre aumentar a quantidade de colesterol HDL e reduzir a quantidade de LDL. Não porque o HDL seja melhor. E o LDL seja ruim, propriamente dito. Mas porque naturalmente o nosso corpo já produz uma grande quantidade de LDL. Então a gente vai trabalhar sempre para reduzir esse excesso. Então preste atenção aqui agora comigo. Quais alimentos eu tenho que consumir? Eu preciso de alimentos que tenham um teor significativo de carboidratos, uma quantidade razoável de proteínas e uma quantidade relativamente reduzida de gorduras. Tá? Eu digo reduzida, mas não zerada. Porque, como a gente já viu, as gorduras são importantes para o funcionamento e a estrutura do nosso corpo. Então, não dá para viver sem gordura. Não tem condições. A gente precisa ter gordura na nossa alimentação. Então, quando eu quero um carboidrato, aqueles quais alimentos eu posso procurar para obter esses carboidratos? Eu consigo carboidratos ao consumir frutas, ao consumir derivados do trigo, por exemplo. Então, são fontes de. Raízes, né? quando eu consumo ah, tubérculos, raízes, normalmente eu tenho acesso a bons carboidratos, inclusive né? derivados de amido, ah, da batata doce, da macaxeira. Na nossa culinária nordestina, vai nos fornecer esses carboidratos. Proteínas, via de regra, derivados de origem animal, via de regra, tá? Então, carne, ovos, leite, mas existem alguns vegetais que são ricos. Em proteínas, né? O brócolis, couve-flor, são alguns desses alimentos. A soja também. E gordura, basicamente, aí das oleaginosas e a de origem animal também. Tá certo? Então, por hoje, a gente fica por aqui e até a próxima aula. Tchau, tchau!